Gente, e agora? Esse lugar é enorme. Como é que a gente vai achar o Chef Pig assim, Red? Ah, eu não sei. Red, eu tenho a sensação de que não estamos mais na Pig Island. Eu jurava que eu não sabia, Bubbles. Ai, ai. Vambora, a gente tem que procurar o Chef Pig. Não sabem eles que isso foi tudo planejado. Mas é sério, essa cidade eu nunca vi na minha vida. Gente, essa não é a Pig City, pois as casas da Pig City não são modernas desse jeito. Verdade, verdade. Bom, de qualquer forma, vamos procurar ele dentro dessas casas. Chefe Pig! Eu sei que você tá aí! Sai agora! Ai, tá agredindo! Gente, aqui realmente não é a Pig City. Como você sabe? Os habitantes, eles não são porcos, eles são bichos todo grande. Eu vi ali, bicho todo grande, com braço, perna. Ai, que tipo de monstro é esse? Verdade. Ô, Red, esse beco não tem saída. Pra ali, ó. Chirpy. São eles mesmo. Aquele está o Willy Bird. Fica quieto. Gente, eu escutei um barulho. Você tá ficando doido? Não escutei nada. Nem eu, não escutei nada. Quem está aí? Espera aí por mim, gente. Ai, Bubbles, deve ser mais um daquele feira. Vocês deviam estar achando essa atenção. Não fala com ninguém, não acha de ninguém, também não fala com ninguém. Tá bom, né? Ai, o Red tá certo, não fala com ninguém, viu? Ali estão eles. Assistente? Sim. Vá lá, destrua eles. Tá bom. Tá mandando nessa cidade há meia hora e nada dos ovos, mano. Os ovos, os filhotes, mano. Eu tô tão acostumada a falar ovos, ai, ai. Agora eu escutei alguma coisa. Eu tô falando, tem alguém aqui espionando a gente. Sem saída. Vamos voltar. Pra trás! É o porcado! Sai, porcado, now, meus amigos. Tá bom, amigo. Sim, amigo. Mas o que que você veio procurar aqui com nós? Chefe Pig me mandou eu matar vocês. Mas por quê? Porque ele quer fazer uma sopa de galinha com daqueles filhotes. Eu sabia, uma sopa de galinha é bem a cara do Chef Pig mesmo. Sim, amigo. Agora vamos para o que interessa, que é a batalha. Vem o barco para trás. Ah, quer me enfrentar, não? Seu Lazy não me engana. Ai, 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 ai. Opa, bati errado, foi não. Ai. Eu sou el porco de aço. Ninguém pode me vencer. Ai. Ai, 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 ai. Alguém me ajuda. Ninguém irá te ajudar. Mas os meus amigos, seus amigos foram presos. Mas por que você está lutando comigo? Não. Eu mesmo, Red. Agora, enforcador, mate rede com seu ouro. Sim, chefe. Rápido, chefe. Temos que ajudá-los. Vamos. Ai, tá indo, peraí. Cheio!
Quem está aí? Essa flecha vai bem no seu olho, seu filho da mãe. Mas que... Não. Porcador, você tá vivo ainda? Ah, não, pifou. Droga. Já o nenhum pode nos prender. Isso mesmo. Eu nem tava preso. Então por que tu não veio me ajudar, Bubbles? Eu não sabia que havia uma vida do céu. Por sinal, de onde veio essa flecha e essas sementes? Foi nós. Uou, mas quem são vocês? Meu nome é Annie. Annie, a pássara arqueira. E este é meu pequeno parceiro, Sharpie. Olá! E foi nós que ajudamos vocês. Desde muito tempo eu ouço falar de vocês. Até que um dia eu finalmente encontrei vocês. Aí vocês vieram para essa cidade. A cidade mais agitada de todo mundo. Uou! Mas não é mais uma cidade, já que vocês simplesmente destruíram tudo! Desculpa, Annie Sharpie, por destruir a cidade de vocês. É porque a gente nem sabia que essa cidade existia. Por sinal, meu nome é Red. O meu é Chuck, o meu é Bomba. E o meu é Bubu, ou Bubbles. Prazer. E aqueles filhotes aí é de vocês? É sim, obrigado por dizer. Bom, Annie Sharpie, já que vocês ajudaram e vocês são muito fã nossos, vocês gostariam de se juntar ao nosso bando? Sim, isso. Mas como nós vamos voltar pra casa? Usando a super velocidade do Chuck. Tará! Muito bem, Chuck. Essa é a minha nova invenção. Eu vou chamar de... carro. Isso já meio que existia aqui nessa cidade, você sabe, né? Até o nome... Sim, um nome. Mas o nome era car. Mas é carro em inglês, sabe? Ah, tá. Bom, vamos todos entrar aqui no carro. Todos dentro? Sim! Bom, agora posso ir. Vrum, vrum, vrum.